dias atrás, aquela carta de um professor explicando para os seus alunos por que ele não voltava para a aula apesar da saudade monstruosa que ele tinha deles, as músicas do bom humor de uma gente que vai à luta e não está com cara sisuda e não tem raiva. Essa gente vai se acovardar, não é gente de luta, não vai me incomodar. Vocês lembram ele que repetiu pela baixaria? Porque ele disse a mim... Hoje eu tô de greve, tu aguenta a pressão. De novo, ô Bernardo, tu é caloseiro. Ô Bernardo, tu é caloseiro. Tu foi enganar a educação. Hoje eu tô de greve, tu aguenta a pressão. Olha só, estamos chegando na prefeitura. Vamos fazer uma paradinha aqui no sinal. O carro de som, quando chegar aqui, a gente vai executar o hino nacional. Tá? E ninguém pode reclamar, não, enquanto toca o hino, né? Pode chegar mais pra frente um pouquinho, enquanto cadê os carros de som chegar aqui, ó. Vamos lá, vamos ouvir e cantar o hino nacional. Todo mundo parando aí, vamos falar, não precisa.